vai cheio, exposta agora a carga. Carga de paraquedas. Passageiros, esse é o momento do saco da carga. Frente lateral, ei, tá caindo rápido o novelo. Ah, só pra aí. Frente lateral esquerda, a fitazinha pra costa direita. Olha só, eu tô luz caindo. Ah, eu vou trazer a aterragem. Não, de costa, não engano. Aterragem lateral direita. Caída, aterragem da bombona. É, lateral direita dela. Aí, correu, já pode ir.